Graça e paz, sou o pastor Jorge Stutz. Seja bem-vindo ao nosso canal. Nos apoie na divulgação do Evangelho do Reino. Se inscreva, curta, comente, compartilhe, ative o sininho e receba as notificações. Ouça, assista agora mais uma mensagem transformadora, em nome de Jesus. Então diz assim a palavra do Senhor, Atos 28, a partir do verso 1. Estando salvos na praia, souberam então que a ilha se chamava Malta. Os nativos, outra versão diz, os bárbaros, usaram conosco de não pouca humanidade, acenderam uma fogueira e nos recolheram a todos por causa da chuva que caía e por causa do frio. Verso 3. Havendo Paulo ajuntado um feixe de gravetos e pondo-os no fogo, uma víbora ou uma cobra, fugindo do calor, apegou-lhe a mão. Quando os nativos viram a serpente pendurada na mão de Paulo, diziam uns aos outros: certamente esse homem é homicida, pois embora salvo do mar, a justiça não o deixa viver. Mas, sacudindo ele a cobra no fogo, não sofreu mal algum. Eles esperavam que Paulo viesse a inchar ou a cair morto de repente. Mas tendo esperado muito tempo e vendo que nenhum incômodo lhe sobrevinha, mudando de parecer, diziam: ele é um Deus. Feche seus olhos, oremos. Bondoso Deus, eu te louvo por esta noite gloriosa que o Senhor nos concede, por esta família, por esta igreja, por esse exemplar da Tua palavra que temos de posse em nossas mãos, pelo dia que o Senhor nos deu, pelo alimento que o Senhor colocou na nossa mesa, pela família, pelos filhos, por tudo. Fala conosco nesta noite de uma maneira sobrenatural, para sermos alimentados pela Tua palavra. Nós oramos agradecidos no nome de Jesus, amém. Você pode aplaudir forte, mais forte. Glória a Deus. Senhoras e senhores, nós estamos diante de um texto escrito um pouco mais de 2000 anos, e o relato diz que Paulo, juntamente com alguns prisioneiros, aleluia, passaram por uma grande tempestade, por uma grande revolta do mar, porque a leitura de Atos 27 vai dizer, a partir do verso 13, que o vento balançava o navio onde eles estavam. Balançava o quê? Onde eles estavam, a ponto até mesmo de quase sucumbir esse navio. Então passaram por uma adversidade muito grande, muito louca, terrível a adversidade que eles passaram em Atos 27. Mas fizemos a leitura de Atos 29, os primeiros versos, nos diz que eles chegaram a uma ilha. A leitura diz assim: estando salvos na praia. Observe que eles vêm de uma grande tempestade, mas agora a leitura de Atos 28, a partir do verso 1, já vai dizer que eles estavam salvos na praia. E vai dizer que souberam então que a ilha se chamava Malta. Então eles se encontram na praia e vão descobrir que a ilha se chamava Malta, porque eles estavam totalmente perdidos. E o fato deles chegarem nessa ilha já foi um grande milagre, já foi uma grande bênção, porque eles diziam: vai morrer todo mundo.
Ninguém vai se salvar disso aqui. Mas então chegam a Malta, descobrem que o lugar se chama Malta. E agora os nativos, os bárbaros da ilha, usaram não de pouca humanidade com eles. Então, impressionante como Deus prepara as pessoas para nos receber. Então é um povo que foi preparado e receberam os nativos da ilha, os bárbaros da ilha, receberam Paulo com os prisioneiros, não com pouca humanidade, mas receberam com muito amor, a ponto de acenderem uma grande fogueira. Olha o que o texto diz, uma grande fogueira. Por que acenderam a fogueira? Por causa da chuva que caía e por causa do frio que fazia. Então há um motivo pelo qual a fogueira foi acesa: por causa da chuva que caía e por causa do frio que fazia. Então eles acenderam a fogueira. Então analise uma coisa: acenderam a fogueira porque o tempo estava, preste bem atenção, se você for fazer uma viagem para um tal lugar, e se você disser, vou ligar para lá primeiro para saber como é que está o tempo desse lugar que eu quero ir, e você liga então e alguém atende e diz para você, olha, o tempo aqui está, nós estamos vivendo os dias de Noé, muita chuva, muito vento e muito frio. Aí essa pessoa vai dizer, o tempo está feio. Quando o céu está fechado, quando há chuva, quando há frio, quando há vento, nós falamos o que, Dinei? O tempo está feio. É, exatamente. Mas quando você vai para um lugar e liga para a pessoa e a pessoa diz, ó, o céu está aberto, o sol está raiando, o negócio aqui, mas está bonito. Aí a pessoa vai dizer o quê? O tempo está lindo. Então, querido, na introdução desse texto que lemos, eles acenderam a fogueira, por quê? Porque o tempo estava feio. E qual é a aplicação dessa palavra para mim e para você? O que é que eu consigo tirar desse texto e colocar em prática na minha vida? O fato é que, para quem está vivendo em um tempo feio, é necessário que se acenda a fogueira. Ó, eu quero que você venha comigo aqui. Só tenho mais 30 minutos para falar com vocês. Se o tempo está feio na tua vida, é necessário que você acenda a fogueira. Se o tempo está complicado, está difícil, está em guerra, está em luta, está com muita chuva, com muito frio e muito vento, acenda a fogueira. É claro que a fogueira que eu estou falando aqui é o fogo do Espírito Santo. É o fogo do altar, é o fogo do céu, é o fogo de Deus que precisa ser aceso dentro de nós, porque o tempo não está bonito. Então, se a vida sua está passando por este crivo de vento, de frio e de chuva, hoje é um belíssimo dia para você permitir que essa fogueira seja acesa na tua vida. Perceba que o povo acende uma grande fogueira, não é uma fogueira pequena, é uma grande fogueira e coloca o povo do lado. Então, se o tempo está ruim na tua casa, na tua vida, na tua família, na tua finança, na tua saúde, no teu ministério, em tudo que você sonha, em tudo que você quer, em tudo que você pensa, em tudo que você anseia, não tenha dúvida que o Espírito Santo te trouxe aqui nessa noite para que seja acesa na tua vida uma grande fogueira, mas uma fogueira de avivamento, uma fogueira de transformação, uma fogueira de cura, uma fogueira de milagre, uma fogueira de mudança de perfil, de mudança de vida, uma fogueira santa. Então é necessário que se acenda na tua vida essa fogueira. Pois bem, senhoras e senhores, o texto diz então que a fogueira foi acesa.
E o mesmo texto vai dizer que Paulo pegava gravetos, está aí na Bíblia? Mantenha sua Bíblia aberta. Que Paulo pegava gravetos e colocava na fogueira. Então, entende uma coisa: quem acendeu a fogueira foi Paulo? Não foi Paulo. Estão comigo? Não foi Paulo que acendeu a fogueira, mas Paulo alimentava a fogueira. Entenda uma coisa, senhoras e senhores: quando você estava perdido nos becos da tua vida, nos lodebás da tua história, nos cemitérios, nas bocas, nos bares, nos forrós, nas drogas, nas cachaças, alguém acendeu uma fogueira dentro de você naquele dia. Você não veio para a igreja, você não está aqui porque é seu bonzinho, não, eu sou bonzinho e tal. Não. Se a gente for olhar a luz da Bíblia, o homem é digno de condenação eterna, mas ele nos amou primeiro. Não sei porquê, mas ele nos amou primeiro. Não tínhamos nada que o atraísse, mas ele nos atraiu a ele mesmo. Naquele dia, lá no seu Lodebar, lá na sua morte, lá no seu cemitério, lá nos becos, lá nos bares, lá nas vielas, alguém acendeu uma fogueira dentro de você. E o texto diz que essa fogueira era grande. E quando a Bíblia diz que a fogueira é grande, a Bíblia está dizendo de um grande ministério, de um grande homem em potencial, de uma grande mulher com potencial. A fogueira que foi acesa em você não é fogueirinha, não, é uma fogueira grande, e foi Deus que acendeu isso dentro de você. Foi Deus que acendeu isso dentro de você. Foi Deus que acendeu isso dentro de você. Eu vim aqui profetizar para você nessa noite. Essa fogueira não é pequena, não. Foi Deus que acendeu essa fogueira em você. Pois bem, queridos, então Paulo, catando graveto, alimenta a fogueira. Então tem um detalhe aqui: quem acendeu a fogueira em nós foi Deus. Quem alimenta a fogueira do Espírito Santo em você é quem? Você. É você que põe o graveto. É você que precisa alimentar a fogueira. E como é que eu alimento essa fogueira? Todas as vezes que você participa de uma reunião como essa, todas as vezes que você vem para o seu estudo bíblico, todas as vezes que você vai numa comunhão de célula, todas as vezes que você se apresenta diante do altar de Deus, você está colocando graveto na fogueira que Deus um dia acendeu na tua vida. Alimentar a fogueira. Quando Paulo coloca graveto, ele entende, ninguém mandou, ele entendeu que a responsabilidade de manter a chama acesa era dele. Porque é que pessoas começam na igreja cheio de poder, de autoridade, de ânimo, de alegria, e já, não demora muito, vai embora. Não alimentam a fogueira. Porque é que pessoas começam, mas começam botando para quebrar, e lá na frente porque não alimenta a fogueira. A fogueira que foi acesa em você, a responsabilidade de mantê-la acesa, mas queimando mesmo, você é responsável por isso. Não adianta falar que foi o pastor, não adianta falar que foi o louvor, não adianta falar que foi o irmão, não adianta falar que foi o vizinho. O problema está aqui, ó. É macho para bater no peito e dizer: eu sou o culpado porque a minha fogueira apagou. Porque é que tem muita gente mas quase morrendo mesmo, só uma fagulha lá no final, porque negligenciou a madeira, o graveto na fogueira. Todas as vezes que você apresenta o seu dízimo, você está colocando graveto na fogueira. Dízimo é um pacto de aliança. Todas as vezes que você apresenta o suor do teu rosto no altar, você está alimentando o teu chamado, alimentando a fogueira espiritual que está na tua vida. Não adianta culpar o irmão, não adianta culpar o vizinho, não adianta culpar o outro, não adianta culpar o outro. A culpa é de quem não alimenta a fogueira. Então você precisa despertar agora. Talvez alguém aqui está com a chama lá no final, quase apagando. Hoje então você precisa começar
começar a colocar lenha, começar a colocar graveto na fogueira. Você é responsável por isso. Um dia nós seremos cobrados a Deus pela fogueira que Ele acendeu em nós. Você precisa fazer isso. Responsabilidade sua. Nossa. Pois bem, senhoras e senhores, Paulo então coloca graveto na fogueira, alimentando a fogueira. Essa questão de alimentar a fogueira é muito sério. Porque se tem uma pessoa na igreja que falta um culto, falta 2, falta 3, é um seríssimo candidato a ter a chama apagada. E pode ser qualquer um de qualquer patente. Porque o que mantém a chama acesa é isso aqui, irmãos, é igreja, é templo, é essa comunhão, é esse louvor que foi apresentado, é essa mensagem que você ouve. O que te alimenta de pé é isso. Isso aqui é o alimento para a nossa alma. A igreja é o alimento para a nossa família. Alguém que falta o culto um mês, dificilmente volta, porque a fogueira apagou. Alguém que trabalha por escala e só pode estar na igreja 2 vezes por mês, ele vai ter que ter muito Deus para suportar. Porque é natural que a chama se diminua. Por que é que Paulo põe graveto? Porque ele nota que a fogueira está diminuindo, se apagando. Ele entende e põe graveto, porque ele precisa que a fogueira permaneça acesa. Esse é um critério básico para quem quer caminhar com Cristo. Porque o desafio nosso é ser melhor amanhã do que hoje, é ser melhor hoje do que ontem. O nosso desafio é subir degrau dia após dia. O ano que vem eu preciso estar melhor que esse ano. A semana que vem eu preciso estar melhor que essa. Eu não posso estar igual, eu não posso estar inferior. Porque se isso estiver acontecendo, a fogueira está se apagando. Como é que eu alimento a fogueira? Sendo igreja. O que é ser igreja? É fazer parte dos projetos da igreja, é viver a igreja. Vir à igreja é bom, mas não resolve. Alguém diz, hoje eu fiz um propósito com Deus, eu vou à igreja. Ninguém faz propósito para vir à igreja. A igreja você vem com prazer. Igreja você vem com alegria, com satisfação, e agradecendo a Deus todo o tempo, porque a igreja nos recebe. Um dia Pedro falou para Jesus: Senhor, aparta-te de mim, porque eu sou homem pecador. É agradecer a Deus todos os dias, porque a igreja nos recebe. Igreja se vem com prazer. Alimentar a fogueira é você não correr o risco de sair da rota, sair do foco, abandonar a cruz, porque tem um exército aí fora, no mundo, nas drogas, no crack, na violência, nas drogas, que um dia adoraram a Deus no altar, mas deixou com que a sua fogueira fosse apagada, e hoje não tem força mais para voltar. Esse é o seu desafio: alimentar a fogueira que foi acesa por Deus. Isso é desafio seu, responsabilidade sua. Porque muitas pessoas estão na igreja quase morrendo, quase desistindo, quase desviando, porque a fogueira está apagando. Então hoje é o seu dia de você entender essa palavra, essa mensagem, e abastecer a fogueira. Entendeu isso? Abastecer a fogueira, para que o fogo, porque se você abastece a fogueira do seu chamado, rapidinho você vai ver resultado. É rápido. As pessoas dizem, chegam na igreja: eu estou na igreja há 10 anos, fulano chegou o ano passado, já está lá na frente, já prega, já faz isso, já faz aquilo. Por quê? E eu não? Por quê? Muita gente diz isso. Muita gente fala isso. Por que chegaram um ano, já estão lá na frente, eu há 10 não faço nada? Responsabilidade sua.
Porque se você alimenta a tua fogueira, você vai ver resultados rápidos. Você quer ver um detalhe? Paulo pega gravetos para alimentar a fogueira. E sabe o que acontece? Que a leitura diz: uma víbora. Esse texto é muito interessante. Eu vou ler novamente para vocês. Muito interessante. Atos 28, verso 3. Verso 3, observe. Podemos ler? Diz assim: havendo Paulo ajuntado feixe de graveto e pondo no fogo uma víbora fazendo o quê? Fugindo do calor, apegou-lhe a mão. Que coisa interessante isso. Eu tenho vários pontos para ser colocados aqui. Em primeiro lugar, se você acende a chama do seu ministério, chamado é seu, isso Jesus te deu. Se você acende a chama da tua fogueira espiritual, as víboras que estão perto vão correr de você por causa do calor. Notem que o texto diz: uma víbora fugindo do calor. Víbora aqui você pode colocar Satanás, porque ele é a serpente. E por que não dizer que você pode colocar algumas pessoas também? Porque de fato tem muitas víboras que estão do nosso lado, que só vão fugir de nós se sentir calor. Mas não é um calor humano, é o calor de Deus. Porque essa víbora não suporta o calor e foge, fugindo do calor. Pois é, senhoras e senhores, se esse calor estiver em nós, as víboras fugirão de nós. Seja Satanás ou sejam pessoas que querem atrapalhar a nossa vida, eles terão que fugir de você por causa do calor. Mais forte, mais forte, mais forte. Mais forte, mais forte. Mais forte. Aleluia. Então, queridos, uma víbora fugindo do calor. Irmãos, essas víboras só vai fugir de nós. Víboras aqui a gente pode colocar N explicações. Pode ser o diabo, que é a serpente. Pode ser pessoas malignas que fingem amor por você. Só vão fugir de você por causa do calor. Situações adversas, contrárias, venenos destilados só vão fugir de você se houver calor, se houver Bíblia. É isso que você está na mão aí, Bíblia. Se houver Bíblia, conhecimento e vida no altar. Só irão fugir de ti porque você conhece tantas pessoas, mas pessoas problemáticas, que pedem oportunidade para contar só testemunho, não tem uma bênção para contar, só coisa ruim, só coisa horrível, só derrota, só miséria. Então essas coisas vão correr quando sentirem o calor de Deus na tua vida. Nós vamos alcançar esse calor como? Quando tivermos Bíblia, quando a gente viver a Bíblia, porque evangelho não é só reteté, mudar, fazer, rodopiar, e profecia aqui, profecia ali. Tudo bem, a gente entende, a gente aceita, a gente respeita, mas a base, a essência do evangelho não é isso. Então essas víboras do inimigo, do mundo, do mal, só vai fugir de você quando sentir o calor do Espírito Santo exalando de você. Aí elas não suportam, aí elas correm mesmo, aí elas não ficam, aí elas batem retirada. Então, queridos irmãos, Paulo pega graveto, uma víbora, e morde a mão. Aí notem
que a víbora está entre gravetos. Por quê? Porque todo aquele que vai acender a fogueira do chamado, todo aquele que quer acender a fogueira, a chama do ministério, vão surgir víboras para te picar. Não tenha dúvida disso. Quando alguém quis andar com Cristo, Jesus falou: então tá, então tome a sua cruz, siga-me. Ninguém pode servir ao Senhor Jesus com mãos abanando. Pastor Wagner falou muito bem. Ninguém aqui foi chamado para não fazer nada. Quando Jesus disse: então tome a tua cruz e siga-me. Quando o Senhor Jesus diz para tomar a cruz, Ele está falando de dificuldades, de adversidades, de perseguições, de víboras, de serpentes que estão entre gravetos, que você precisa, não é opção, você precisa pegar esses gravetos para melhorar a sua chama, para melhorar a sua unção, para melhorar seu conhecimento, para melhorar a sua maturidade, para melhorar a sua humildade, para melhorar a sua fidelidade. Você precisa desses gravetos. Só que em meio a esses gravetos tem víboras, tem serpentes, tem cobras, que você vai ter que encarar, que você vai ter que enfrentar, porque senão a chama apaga. Todo aquele que deseja, que precisa alimentar sua fogueira espiritual, vai ter que enfrentar víboras. Seja em casa, seja na igreja, seja na empresa, seja na rua, seja uma perseguição, seja uma situação, não sei que tipo de víbora que tem partido em sua direção, mas isso é propósito, isso faz parte de ministério. Adversidades tem, porque o Senhor Jesus falou: aquele que quer vir após mim tem que levar uma cruz. Ninguém serve a Jesus com mãos abanando. Não quero fazer nada, vou para a igreja só para ouvir o louvor, ouvir a palavra, tchau, fui. E há quem diga: já quebrei muito cabeça com o ministério. Tem víboras. Ele mete a mão nos gravetos, ele precisa dos gravetos. Só que ali tem víboras. Quando ele mete a mão nos gravetos, ele é picado. E o texto é claro em dizer que a serpente está pendurada. Está pendurada. No verso 3 diz assim, verso 3: havendo Paulo ajuntado um feixe de gravetos e pondo no fogo, uma víbora, fugindo do calor, apegou-lhe a mão. Verso 4: quando os nativos viram a serpente pendurada na mão dele, diziam uns aos outros: olha isso, irmãos, olha isso. Quando os nativos viram a serpente pendurada na mão dele, cochichavam uns aos outros: esse homem é um bandido, ele é um bandido, ele se salvou do mar, mas a justiça não o deixa viver. Está aí no texto. Eles diziam uns aos outros: esse homem é um bandido, ele se salvou do mar, mas a justiça não o deixa viver. Olha o que o texto diz. Sua versão é a mesma da minha? Ouça isso, verso 4. Verso 4: e os bárbaros, vendo-lhe a víbora pendurada na mão, diziam uns aos outros: certamente esse homem é um homicida. Então notem que quando os nativos viram a serpente, diziam: é um bandido, salvou-se do mar, mas a justiça não deixa viver. Mas no cumprimento, na extensão do texto, do verso 4, tem algo muito interessante acontecendo. Na extensão do verso 4 diz assim: quando os nativos viram a serpente pendurada na mão dele, diziam uns aos outros: certamente esse homem é um bandido, pois embora salvo do mar, a justiça não deixa viver. Mas sacudindo ele a cobra ao fogo, não sofreu mal algum. Irmãos, a serpente que nos perturba, o inimigo, as guerras da vida, as tribulações diárias. Paulo, quando é picado pela serpente, ele não revida,
Ele não pega um pau. Ele não pede uma faca para cortar lá no meio. Ele tem uma atitude que nós precisamos aprender. Ele vai em direção à fogueira e sacode a víbora no fogo. O que é que eu quero te dizer? Essa situação adversa que você está passando, essa guerra que você está vivendo, talvez esse dia mal, escuta isso, talvez essa pessoa, alguma coisa que representa um tipo de víbora. Não vai adiantar você gritar, não vai adiantar você xingar, não vai adiantar você brigar, não vai adiantar você fazer guerra, não vai adiantar você cortar pelo meio, não vai adiantar você desviar, não vai adiantar você xingar, não vai adiantar nada. A solução para essa questão é você pegar essa causa, é você pegar essa víbora, é você pegar essa situação e sacudir aonde? Na fogueira. É na fogueira que se resolve as guerras da nossa vida. É na fogueira espiritual que Deus acendeu em nós que nós vencemos os nossos Golias, que nós derrotamos os nossos gigantes, que abrimos as portas que estão fechadas. É na fogueira. É sacudir a serpente na fogueira. Essa causa, esse drama, essa guerra, vai lá na fogueira, no seu jejum, no seu oração, na sua vida com Deus, na sua vida de consagração, e sacode a serpente na fogueira e deixa queimar. E deixa queimar. E deixa queimar. Deixa queimar. Não é assim que nós cantamos? Deixa queimar. Deixa queimar. Deixa queimar. Só a fogueira. Irmãos, gente, eu quero que vocês venham comigo. Nós estamos matando víboras. Nós estamos queimando serpentes. Nós estamos transpondo por adversidade, saindo como vencedores. Tem uns vivendo isso, aceitando isso, recebendo isso. Tem outros que estão viajando. Aqui, ó, focado, aqui. Momento de destruir aquilo que quer nos matar. Momento de destruir aquilo que quer nos matar. Então é na fogueira, não é um outro lugar. É na fogueira. O seu chamado, o seu ministério tem fogo para poder destruir essas coisas que te param, esses demônios que te amarram. A fogueira que Deus acendeu na tua vida é bem maior, é bem melhor, é bem mais forte, é bem mais poderoso. Não tem diabo que vai te parar. É a fogueira, é na fogueira, é na fogueira que você tem que jogar essa serpente, esse gigante, esse vício, essa prisão, essa guerra, esse desemprego, essa crise financeira, é na fogueira. Essas algemas, essas correntes que te prendem no mal, é na fogueira. Esses pensamentos que não agradam a Deus, é na fogueira. Essas palavras que desagradam ao Senhor, na fogueira. E deixa queimar. E deixa queimar. É na fogueira. E deixa queimar. Deixa queimar, é na fogueira. O problema é que a gente quer fazer vingança. O problema é que a gente quer matar, a gente quer partir para cima, a gente quer brigar. Não pode, tem que ser na fogueira. Tem que ser na fogueira. Precisa ser na fogueira. Não pode brigar, não pode ter vingança, não pode ter guerra. Tem que ser na fogueira. Deixa a fogueira queimar. Então Paulo sacode na fogueira. E agora os nativos, eles vão dizer no verso 4, verso 5: mas sacudindo ele a cobra no fogo, não sofreu mal algum. Verso 6: eles esperavam que Paulo viesse a inchar ou a cair morto de repente, mas tendo esperado muito tempo, vendo que nenhum incômodo lhe sobrevinha, mudando de parecer, diziam uns aos outros: ele é um Deus. Meus irmãos, toda atenção é pouco nisso, porque dentro desse versículo eu aprendo como as pessoas mudam de parecer em relação a você. Prestem atenção que eles diziam: esse cara é um bandido, esse cara é um homicida, é um assassino. Eles diziam isso. Mas quando viram que não aconteceu nada, eles diziam: esse cara é um Deus.
olha como muda de opinião em relação a você. Tem pessoas que você olhou para ela e disse: não fui com a cara dessa mulher. Não, eu vou falar com os homens, que mulher não acontece nada disso, né? Mulher não acontece, só acontece com os homens. Não é, Diácono Sérgio? Mulher, sinceramente, irmão, a santidade que está na mulher, não, em nome de Jesus. Mas assim, só acontece com os homens. Não tem que você olha para o varão e diz: não fui com a cara desse varão, atribulado, terrível. E depois você conhece a pessoa e diz: puxa vida. Porque você dizia, quando você bateu o olho, disse: esse cara é um atribulado, esse cara é um homicida, esse cara... E depois você conhece a pessoa e diz: puxa vida, esse cara é sensacional. Quanto tempo eu perdi achando que isso era uma pessoa e é outra. Notem como as pessoas mudam de opinião em relação a você. Porque você olhava, isso certamente aconteceu com alguém aqui. Porque a gente olha o estereótipo. Nós batemos os olhos e aí decidimos se gostamos ou não. A gente faz um raio-x, coisa de milésimo de segundo, e diz: não gostei. Não gostei. Porque a gente olha, observa e define se gostei ou não. E você olha para a pessoa e diz: não gostei. Depois você vai ver, que pessoa sensacional. Ô irmão, a Bíblia é uma espada de duas lâminas. Então está cortando aqui. Isso já aconteceu comigo. Eu olhei para o varão: esse varão aí, só a graça. O sangue de Jesus tem poder. E depois, quando eu conheci, maior doce. Aí eu dizia: eu que sou o problema. Pois eles diziam: esse cara é um homicida. A cobra mordeu, é a justiça. Sabe o que acontece? Eles esperaram, eles aguardaram e viram que passou um tempo, um grande tempo, não aconteceu nada. Porque sabe o que eles estavam na mente? Eles olhavam para Paulo e diziam: esse cara vai inchar e vai cair morto. Eles cochichavam com os outros: vai inchar e vai cair morto. Só que viram que nada disso aconteceu, por causa da fogueira que estava em Paulo. E eu sei que tem muita gente enviada do inimigo, que está dizendo e que está falando, talvez para alguém aqui, que você vai inchar, que você vai morrer, que você vai falir, que não vai dar certo, que você vai se dar mal, que a porta não vai se abrir, que a sua vida não vai mudar, que o seu casamento não vai mudar. Eles estão dizendo: vai inchar. Eles estão esperando, estão falando: vai inchar, ele vai morrer a qualquer hora, vai inchar, vai morrer a qualquer hora. Eu vim aqui em nome de Jesus para dizer que eles vão se cansar de dizer que você vai inchar, que você vai perecer, que você vai perder, e no final da história eles vão mudar de opinião ao seu respeito. Se você recebe essa palavra, aplauda muito mais forte, glorificando a Deus, glorificando a Deus. Aleluia, aleluia. Pois é, irmãos, eles diziam: vai inchar. Isso é um popular aí que as pessoas dizem: deixa inchar. Mas não inchou, irmãos. Eles esperavam, verso 6, eles esperavam que Paulo viesse a inchar ou a cair morto. E aí mudaram de parecer. Eu quero deixar essa palavra para você, no nome de Jesus. Muitas pessoas que falaram ou falam mal de você, pela autoridade da fogueira que está acesa no seu chamado, essas pessoas vão mudar de opinião e vão ver que você não é nada daquilo que eles pensavam, que eles falaram.
e que eles estavam esperando. E eles disseram: esse cara é homicida, esse cara é bandido. E depois disseram: esse cara é um Deus. Eu quero profetizar essa reviravolta aí na sua vida. Porque eu sei que no ambiente de trabalho, no ambiente de faculdade, no ambiente de escola, tem muita gente que fala mal, até mesmo nos vizinhos, fala mal da gente, fala mal de crente, fala mal da igreja. Eu quero profetizar que eles vão ter que diante de você e vão falar: achei que você fosse uma coisa, mas agora eu vejo que você é outra. Achei que você não tinha Deus, mas agora eu vejo que a fogueira do Espírito Santo da tua vida está acesa. Eu quero profetizar que eles vão mudar de opinião. Vão mudar de opinião e vão saber que Deus é o Deus da tua vida. Vão mudar de opinião em relação ao seu casamento, em relação à sua vida, em relação à sua família, em relação ao seu ministério. Vão ter que mudar de opinião. Mas isso só acontece, irmãos, quando nós alimentamos a fogueira. A serpente só vai fugir quando alimentarmos a fogueira. Só vão mudar de opinião quando alimentarmos a fogueira. As coisas só vão acontecer quando alimentarmos a fogueira. Queridos irmãos, a palavra de Deus nos diz no livro de Levítico, no capítulo 6, vou encerrar agora. A palavra de Deus nos diz: Deus disse a Moisés: fala para o sacerdote. Ouça isso. Deus diz a Moisés: fala para o sacerdote, para que todos os dias, ouça isso, ele retire as cinzas e coloque a lenha. O que Paulo está fazendo é isso, colocar a lenha. Porque esse fogo arderá continuamente. O fogo no altar arderá continuamente. Ouça isso, irmãos. Primeira coisa, quando Deus diz fala para o sacerdote, quem é o sacerdote? Faz assim, ó. Sacerdote, sacerdotisa, você. Fala para o sacerdote tirar as cinzas. Quando Deus diz tira a cinza, e a cinza representa, dobre atenção, a cinza significa aquilo que foi, mas não é mais. Acabou. Porque tem muita gente crente dentro de igreja vivendo de cinzas, de coisas que já foram queimadas, de coisas que não existem mais. A cinza impede o fogo, a cinza impede a chama, impede o avivamento, impede a alegria. Então Deus está dizendo o seguinte: tira a cinza. Cinza é aquilo que foi, hoje não é mais. E tem gente que não se solta, que não se livra da prisão do passado, não se livra daquilo que é cinza, não remove a cinza. Cinza acabou, não presta, não vale mais nada, já passou, não existe mais. Gente preso no passado, não remove a cinza, a fogueira não acende. Tem que tirar cinzas, tem que remover as cinzas. Então Deus está falando para Moisés: fale ao sacerdote, tem que tirar a cinza, tem que colocar lenha, para que o fogo queime continuamente sobre o altar. Levítico capítulo 6, verso 12 e 13. Esse é o texto. Esse é o texto. Continuamente. Continuamente significa todos os dias. Todos os dias. Sabe por quê, queridos? Escuta essa. Porque tem irmãos que no começo, pode ser para você essa, que no começo da fé, no começo da caminhada, se caísse um temporal, o irmão dizia: não tem problema, eu vou para a igreja nadando, mas eu vou. Mas hoje,
Se aparecer uma nuvenzinha lá no final dos cantos do céu, esse mesmo irmão olha para o céu e diz: se eu fosse o pastor hoje eu cancelaria o culto, vai chover. Não deu continuidade, não deu alimentação. Nosso chamado, nosso ministério precisa de lenha, precisa de Bíblia, precisa de arrependimento. Nosso ministério precisa de madeira para que a fogueira arda continuamente no altar. As cinzas têm que sair, tem que remover a cinza, e o fogo tem que arder continuamente no altar, todos os dias. Todos os dias. Todos os dias.